Olá, meu amigo, olá, minha amiga, uma excelente tarde para você. Você que está aproveitando o feriado, acompanhando a programação, você que busca informação de qualidade, notícia séria, você vai encontrar aqui na tela da TV Tarobá. Hoje, uma data bastante interessante, uma data muito marcante na vida das pessoas. É uma data justamente onde todos relembram aqueles que já se foram. Inclusive, para mim, passou a ser uma data de aprendizado, rapaz. Antes da gente começar o nosso programa aqui, conversando com o nosso colega, grande Ranger, né? Contando para a gente aqui dos conhecimentos, justamente, que o Dia de Finados teve origem, segundo o Ranger, na cultura etrusca. Como é que fala, Ranger? Etrusca, né? Ó, o Ranger, tô falando com o Ranger aqui, virando um pouquinho, né? E segundo a informação repassada aqui também, que novembro, então, inicialmente não era o mês 11 do calendário, e sim o mês 9, por isso novembro, né? Tem sentido, né? Olha, setembro 7, outubro 8, novembro 9, ó, a gente vai vivendo e aprendendo todos os dias também. Obrigado ao Ranger e à nossa equipe que está por aqui também. O Ranger é culto, rapaz, professor de filosofia, não está atuando, mas, ó, sorte nossa que está aqui no nosso estúdio, né? Rapaz, dá um tchauzinho aí, Ranger. Ranger, tá de ladinho aí, né? Esse é o grande Ranger, o melhor cartunista da TV Tarobá neste horário em Cascavel, hein? Ô, coisa de louco! Mas enfim, gente, vamos começando com essa descontração no nosso programa. Agradecendo você que nos acompanha em Foz do Iguaçu, Cascavel ou qualquer cidade da nossa região também. São 166 municípios do Paraná. Você também que acompanha no Paraguai, na Argentina ou Brasil e mundo afora através das redes sociais do Grupo Tarobá. Também o nosso portal, o tarobanews.com. Daqui a pouquinho a gente vai dar aquela olhadinha no nosso portal também para trazer essas informações, mostrar um pouquinho para você o que é notícia. Aliás, notícias 24 horas. Atualizadas sempre no portal tarobanews.com. Eu começo o programa com imagens da Ponte Internacional da Amizade. Você que acompanha a nossa programação sabe que mostramos sempre por aqui esse movimento entre Brasil e Paraguai. Você acompanha que está praticamente deserta a nossa Ponte da Amizade. Muita gente aproveitou o feriado para ir ao Paraguai, fazer compras, visitar Foz do Iguaçu. Inclusive, logo deveremos ter os números aí dos visitantes de Foz do Iguaçu. E normalmente quem vai a Foz do Iguaçu vai também ao Paraguai, em breve retornando para a Argentina também, né? Neste momento, muita gente já fez as compras e está voltando, né? Vamos fazer o seguinte, vamos diretamente com a nossa equipe em Foz do Iguaçu, vamos falar com o Vinícius Machado, que abre o Brasil Urgente de hoje, porque está acontecendo um evento bastante importante na Terra das Cataratas. É um evento que, de fato, parou o trânsito em uma das principais avenidas da cidade. Vem para a tela, Vinícius Machado, hoje, que está trabalhando, vai nos... Veja um carro batido aí, Vinícius. O que é que aconteceu? O que vai acontecer por aí? Quais são as informações? Uma excelente tarde para você. Oi, Jean, boa tarde para você, boa tarde a todos. Olha, a gente está aqui acompanhando um crash test. É um tipo de aula que o pessoal mostra como que se faz algum tipo de análise de perícia com batidas de carro. A gente acompanha há pouco a batida entre esses dois carros que vocês estão vendo e daqui a pouquinho a gente vai trazer mais destaques. Muito bem, você vendo as imagens aí de acidente, essa é uma avenida relativamente nova, né? Fica próximo aí à Avenida José Maria de Brito. Essa é a ponta da conhecida Rua Bonita em Foz do Iguaçu, Avenida Pedro Basso. E dessa forma você viu o estrago provocado aí já nesse primeiro teste também. Daqui a pouquinho a gente volta a falar desse trabalho que é realizado para peritos da Polícia Federal, outros peritos dos estados também. Você vai acompanhar aqui na tela do Brasil Urgente com nossa equipe em Foz do Iguaçu. Hoje a equipe formada por Vinícius Machado e por Valmir Schwingel, beleza? Mais destaque no nosso programa, São Miguel do Iguaçu. Mais um acidente fatal é registrado. Você vai ver agora mais um dos destaques do nosso programa. Põe na tela. A batida foi tão forte que a moto ficou presa na carroceria do carro. Os dois veículos com placas paraguaias estavam na BR-277, na altura do quilômetro 690, próximo a um retorno. Olha, a situação realizada então, o que aconteceu na cidade de São Miguel do Iguaçu. Você vai ver também mais destaques daqui a pouquinho com a participação do Vinícius Machado. Olha só, mulher é agarrada e roubada dentro de casa no bairro Interlagos, em Cascavel. Destaque para Ismael Elias. A vítima relatou à polícia militar que quando chegou em casa se deparou com um indivíduo já no interior da residência. Ela então questionou o que ele estava fazendo lá.
Segundo ela, a janela da cozinha estava aberta e o homem entrou no pátio da casa por um muro que faz divisa com um terreno baldio. Que situação, hein? Olha, é coisa nojenta que acontece. Tem bandido que não tem jeito, não tem remédio. Tenta agarrar a moça, rouba o que ela tem. Daqui a pouquinho a gente vai trazer todos os detalhes desse caso que aconteceu em Cascavel. E olha só, GDE em ação. Homem com faca e também com drogas é flagrado pelos policiais quando abordava motoristas na BR-277 na fila da aduana que dá acesso ao Paraguai. Ele tem várias passagens pelo setor policial, ele é suspeito de crimes como furtos e roubos. Daqui a pouco você vai ver todos os detalhes aqui na tela do Brasil Urgente Regional. Você viu então um pedacinho aí, um pouquinho das imagens que foram cedidas gentilmente pela própria Polícia Civil de Foz do Iguaçu. Ok? Vamos dando sequência na nossa programação? Olha, agora faltando 12 minutinhos faltando para as 6 horas. Eu tenho o nosso primeiro recado para trazer para você que acompanha o nosso Brasil Urgente Regional. Vamos falar da Oral Sim, porque churrasco, lasanha, amendoim, deu água na boca, né? Então, fique sabendo que essas são algumas das refeições que você pode comer com total segurança depois de fazer o seu implante dentário na Oral Sim, a rede de clínicas que é referência no assunto. Chega de sofrer com dores e constrangimentos. Olha, esse constrangimento de uma dentadura ou ponte móvel. Você merece mais. Por isso, agende agora mesmo a sua avaliação e também resgate o seu sorriso, resgate a sua autoestima com a número 1 em implantes dentários no Brasil. Ligue, o telefone está na sua tela. Anote, amanhã você liga lá então, 3099-2200. Anote o WhatsApp, 45 998-31-2200. Eu repito para você, 3099-2200 e 998-31-2200. Já imaginou chegar naquele almoço de família e não passar vontade? Pois é, meu amigo. Com a Oral Sim você pode. Oral Sim, o sorriso do Brasil, beleza? Recado dado, então, abraço para toda a galera da Oral Sim Implantes acompanhando a nossa programação. Abraços? Temos abraços? Temos recados? Ô, meu diretor, põe aqui na tela, vamos ver quem é que está participando do nosso programa. Eu quero ver quem mandou uma mensagem para o Jean Peretto. Olha só, boa tarde, Jean. Sou fã desse programa cada vez melhor. Parabéns pelo profissionalismo de toda a equipe. Sou do Parque Presidente 2, Clarice, Parque Presidente 2, em Foz do Iguaçu. Abraço à população iguaçuense. Obrigado por lembrar, claro, de toda a nossa equipe, grandiosa equipe do Grupo Tarobá, sempre trabalhando incansavelmente para trazer o melhor da informação para você que está em casa nos acompanhando. E, claro, nosso muito obrigado por abrir a sua casa e permitir que a gente chegue por aí com muita informação, descontração às vezes também. E, claro, você sempre participando conosco. Agora, faltando 9 minutos para as 6, tem mais uma participação? Vamos com mais um abraço aqui na tela? Mais um abraço para a gente finalizar o bloco. Boa tarde, Jean. Sou do bairro Periolo. Assisto o Brasil Urgente todas as tardes com a esposa Salete, o Reinaldo. Ô, Reinaldo! Ô, Salete! Abraço para vocês, bairro Periolo, em Cascavel. Abraço, então, para todo mundo que acompanha a nossa programação em qualquer cidade da região, né? Eu sei que tem muita gente aí no Centro-Sul, tem muita gente na região sul do estado, sudoeste, enfim. Tem gente assistindo em outro país. Eu fiquei curioso agora, rapaz. Ó, o nosso WhatsApp. Põe. Tá aqui na tela, né? Não, tava aqui. Pode pôr em cima também, tem problema não? Enfim, você acha? Tá aqui agora. Mande pra mim aí, ó, no nosso WhatsApp. Quero saber se tem gente acompanhando o nosso programa em outro país. Eu sou capaz de apostar que tem, rapaz. Quantos? Não sei. Pelo menos um eu vou colocar aqui até o final do programa. Murilo já tá pilotando o nosso WhatsApp. Daqui a pouquinho a gente vai contar de onde que tem gente assistindo o nosso programa. É um desafio, beleza? Então tá certo. Eu vou pro intervalo. Nosso primeiro intervalo do Brasil Urgente de hoje. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações, mais participações e interatividade por aqui também. Você é o meu convidado especial. Permaneça conosco. Nem pense em mudar de canal. Já já eu volto.